Salmo responsorial 118, 119. Feliz é quem na lei do Senhor Deus vai progredindo. Feliz o homem sem pecado em seu caminho, que na lei do Senhor Deus vai progredindo. Feliz o homem que observa seus preceitos, de todo o coração procura a Deus. De todo o coração eu vos procuro, não deixeis que abandone a vossa lei. Conservai no coração vossas palavras, a fim de que eu não peque contra vós. Sede bom com vosso servo e viverei, e guardarei vossa palavra, ó Senhor. Abri meus olhos, e então contemplarei as maravilhas que encerram a vossa lei. Feliz é quem na lei do Senhor Deus vai progredindo.